Então vamos começar a nossa maquiagem. Eu optei por não usar muita maquiagem, tipo muita cor no olho. Sabe, eu particularmente não gosto. Prefiro não usar maquiagem, sinceramente, no verão mesmo, porque, tipo, derrete, escorre tudo, vira uma coisa. Eu optei por fazer uma maquiagem mais simples, mais básica e rápida. Nada muito demorado e nem elaborado, porque é verão, calor, sol, a gente soa, enfim. Antes é importante você fazer todo aquele preparo com a sua pele, de lavar, hidratar, tonificar, passar o protetor solar. Eu já fiz tudo isso, então agora vamos partir para a parte de construção da nossa maquiagem. Então, eu vou começar usando uma base mais leve, mais dia, mais menos cobertura, base bem leve, assim, pro dia a dia mesmo. Se você preferir, você pode usar um BB Cream ou só um corretivo. Eu vou ensinar pra vocês, gente, mas eu, sinceramente, quase nem uso maquiagem no verão. Por esse motivo de muito calor e a gente transpirar bastante. Então eu vou aplicar... Eu vou usar um blush mais cor de pêssego, assim, um tom mais, ó, esse tomzinho aqui, que é um tom mais coradinho, mais acordei, assim, com a pele saudável e bonita. Tá o blush antes do pó, porque eu acho que ele faz o blush durar mais, e ele conserva mais o blush na pele, ainda mais com, por ser calor. Então vai fazer o blush durar mais tempo na nossa pele. All of my honesty. You know I try, but I don't do so well with apologies. But I run out of time because I'm long. Agora vamos pro pó. O pó é tipo base pra uma maquiagem pro verão, porque ele vai deixar a pele mais mate, mais, digamos que no lugar. É um pouco impossível. Mas ele vai dar uma matizada na pele, vai dar uma segurada pra não escorrer tudo na mesma hora. E o pó também, dependendo pra onde você for, se você for pra algum lugar e quiser e precisa de uma maquiagem assim mais intacta, você pode tá retocando o pó durante o dia. Iluminada. E eu acho assim que no verão é legal você ficar com aquela pele bem iluminada, tipo rica. Então eu vou usar um iluminador. Vou usar um iluminador em pó pra dar aquele tchan na nossa pele, pra ficar bem diva e iluminada. Eu amo, gente. Eu sou completamente apaixonada por pele iluminada. A gente vai partir pros olhos. Nos olhos eu confesso que eu não gosto de fazer nada. Nada mesmo. Tipo, só rímel e pronto. Mas, como eu estou inspirada hoje, o que eu vou fazer? Eu vou pegar um blush que eu tenho aqui na minha paleta, esse aqui, que ele é um tom mais verão, mais
quente, digamos assim, porque o verão a gente tem aquelas coisas mais em tons laranjado, coral, essas coisas assim. E aí eu vou usar ele porque eu achei ele bem bonito e vai ficar bem legal. Então dá pra você inventar, inovar. Então eu vou usar um blush como sombra, que ele tem uns brilhos também, e vou passar na pálpebra só pra dar uma corzinha mais verão. E no olho, basicamente isso, ó, como é que fica? Fica só uma corzinha e junto com os brilhos dá um toque todo diferente. Se vocês quiserem, vocês podem fazer um delineado também. Eu prefiro não, porque delineado costuma borrar, derreter, escorrer, transferir, enfim. Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer. Isso, agora eu vou aplicar máscara de cílios. Se vocês quiserem, vocês podem aplicar ela à prova d'água para durar mais tempo, não derreter, nada do tipo. A minha não é à prova d'água, mas ela é muito boa. Ela não é aquele tipo de máscara que, tipo, pode estar o sol de 40 graus que derrete. Dependendo para onde você for, você também pode optar por uns cílios postiços, que eu acho que fica muito, muito bonito. Diferencial nela, um destaque, assim, um brilho a mais. Eu vou vir com essa sombrinha aqui, num tonzinho de mais ouro, uma coisa assim, e vou passar nos cílios inferiores, rente aos cílios inferiores, que eu acho que vai dar uma coisa meio diferente, um brilho a mais. Ficou uma coisa bem discreta, mas tipo, tô maquiada e estou em clima de verão. Gostei bastante, ó. E agora vamos corrigir a sobrancelha, que é uma parte que eu amo, que eu sou apaixonada e não vivo sem corrigir a sobrancelha. Vou fazer mais leve, uma correção mais leve, nada muito tipo pesada assim. Bem levinho, pra parecer só que a sobrancelha é natural assim, sabe? Que você não passou nada nela pra corrigir. I'll take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game for two. But I'll go and then you'll go and spill the truth. Can we both? Tenho três opções pra vocês. Uma é um gloss. Esse gloss aqui, ele é bem sequinho, então ele quase não borra, não fica aquela coisa parecendo que você comeu um pedaço de frango bem engordurado. Então ele fica bem discreto, uma corzinha de saúde assim nos lábios e não fica nada muito melequento. Outra opção é esse batom aqui meu da Venus na cor 106, que ele é um tonzinho de laranja. Ele fica bem lindo também, super discreto, nada muito chamativo. E o outro é esse da Vult, também é um tonzinho mais verão, assim, e eu estou em dúvida de qual usar, porque eu gostei de todos e eu quero usar todos. Mas eu vou usar esse aqui da Vult. Eu acho esse batom lindo e ele é ideal pro verão, pelo tom que ele fica.
tutorial bem rapidinho e simples de maquiagem pro verão. Eu lembrei, eu percebi uma coisa, eu não usei primer, mas você pode usar pra fazer fixar mais ainda a maquiagem. É, eu gostei muito, muito dessa maquiagem, espero muito que vocês tenham gostado também. Bom, ideal para o verão, sério, deu uma cor, uma vibrância assim, sabe? Eu gostei bastante e eu achei que ficou bem bonita. E é bem simples e rápida e fácil de fazer. Muito que vocês tenham gostado desse tutorial. Se você gostou, não esqueça de clicar aqui no gostei pra mim. Se inscrever no canal, visitar o blog, que eu vou deixar mais fotos também lá. Então é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!